Olha o ensaio, olha o ensaio. É, começa cedo, meu amigo. 7 horas da manhã. Bora, pressão. Puta que pariu, peraí. Porra. Porra. Dá um para aqui, deu pau aqui, vai. Foi o que mesmo aí? Porra, mano, já tá. Ô, oh, não fala nada. Bora, bora. Sai aqui, já. Falou pra lá, mano, não aí. A fruta que partiu, a fruta que partiu. Balsas, tá bom? Então, se quiser um desconto, é só levar esse vídeo e mostrar pra ela lá em Balsas que você vai ter um desconto da Ótica Diniz. Ah, não, vai lá, Joelma. Sim, sim. Ó, oh, não sei quanto é, mas vai ter. Leva lá. Se for um real, tá bom, mas é alguma coisa. Viu? Tamo junto. Bora. A minha amiga Joelma falou outra coisa importante aqui, ó. Se você for lá na Ótica, lá em Balsas, tem um desconto especial, só é falar a palavra amor, né, Joelma? Chegou lá falando amor, vai ter um desconto. É. Rapaz, não sei qual é o desconto, mas vai lá. Amor. É surpresa, Joelma. A palavra chave é amor, amor, gente. Se amor. Você fala assim, Joelma, amor, aí já era. Tem um desconto. Fala, meu povo, meu Ceará maravilhoso. Estamos por aqui agora, hoje, primeiro Joelma já ir. Sabe de nada, tá vendo? Vem pra cá, o nome sabe, só vem pra comer. E nada mais. O nome é difícil, pra Gago fica ruim falar. Pra quê? Gago. Itapecerica do Norte. Itapecerica do Norte? É, não, hoje o primeiro é na Barroquinha e a dobradinha é lá no Aracaú. Acaraú! Aracaú! Tá fora da banda, manda embora. Gente, tchau. Já toma. Cara, dá luz. Hoje é Bitupitá, aí tô falando errado, viu? Prefeitura de Barroquinha, não é isso? Mas é Bitupitá, o show é aqui em Bitupitá. Então já estamos por aqui, então corre, porque ele não sabe de nada, viu? Só vem pra comer aqui. Toma. Né? Deu um pouquinho o crachá, por favor. Ó, já peguei até o crachá. Agora eu vou agora curtir. Cai fora daqui do camarim. Agora eu vou curtir, viu? Vai, cai fora. Eu vou curtir. Você tá fora da banda, rapaz. Você nem entrou, já tá fora, cara. Deixa eu pegar de volta que eu preciso voltar pra Petrolina. O que que é? Preciso voltar pra casa, isso aqui tá longe. Só que esse crachá vai ficar lá na frente. Ah, eu sei que é isso aí. É. Paquerando na frente com o crachá, ele usa o crachá e sem vergonha pra paquerar. Eu me liguei agora, viu? Vai dizer que é da banda, esse cara quer ele. É, não é, não, Zen? Solta o apelido dele. Qual é o apelido dele? Fala aí. Zen. Zen!
Como que é? Fala. Zé! Fala. Zé! Sigilo Zé! Turista 28. É mentira. Sigilo Turista 28. Respeitar o camarim aqui, meu amigo, ó. Franguinho, cuscuzinho, frutas já cortadinhas, ó. Banana, maçã, tem tudo aqui, bolo. Macaxeira, macaxeira isso aí? Macaxeira. Aí, ó. Que é pressão total. Carninha, ixi, carninha. Como é que existe? Quem existe? Ovos, espetinho, cafezinho. Primeira de luxo aqui, viu? Vou jantar agora. Bora, Jorge? Já, já. Bom dia, meu povo. Minha Jezinha pra praia agora com as meninas. Um tesouro. O João Vitor tá ali também, vai com a gente. Apagaram agora, viu? Estão acordados desde. Ficaram acordados desde. Até que hora? Até agora. Até a gente sair 5 horas da manhã. 5 horas da manhã, né? Não, não dormiram, não. Ficaram acordados até agora, ó. Então, agora vamos. Vamos até a praia assim, ó. Certeza. Bora. Meu povo! Ei, na estrada, ó. Tesourinho. As gurias ali dormindo. A Isha tá acordada? João, a Isha. Estamos indo pra onde? Pra praia. Vamos pra praia hoje. Todo ano a gente vai. Pra Tamandaré e Praia dos Carneiros. E hoje não vai ser diferente, né? Todo mundo feliz. A Isha não dormiu ainda. Ansiosa desde ontem. Tá acordada até agora. Bora! Chegamos, meninas, hein? Aí! Praia dos Carneiros, quem vai pra praia agora? Ixi, que ixi, tem animação, mano! Ixi, ixi, Maria! Dormiram não, foi? Não. Todo mundo com fome. É mesmo, vamos almoçar agora. Estamos chegando! É só pra... Chegamos, Tamandaré! Mandarei Praia dos Carneiros, agora sim, hein? Folga, pelo menos uns 2 dias de folga aí. Estão ouvindo, né, meninas? Folga! Pra paz. Mim! Paz, né, pai? Paz, hein? Paz, né? Cara, o quê? Vem aqui, aí. Paz, vem aqui. Paz. Vem aqui, deixa eu ver o que você tá fazendo. Deixa eu ver o que você fez. Mostra aqui. Deixa eu ver aqui seu braço, vem. Mostra aqui seu braço, aí. O povo vai saber que você fez uma tatuagem sem a autorização da sua mãe. É, igual a autorização da minha mãe, eu fiz assim, ó. Deixa, deixa eu ver a tatuagem. Para deixa eu ver qual foi. Não, anda, menina. Meu Deus, velho. Cadê, Eduardo? Deixa eu ver sua tatuagem. Ai, você fez tatuagem vai, também? Vai. Como você deixou a Isha fazer tatuagem, Eduardo? Eu não sei. Vem aqui, Isha. Ah, vai, vai. Fala aqui. Você deixou fazer por quê a tatuagem? Ai, eu não você sei. É a mais velha, você é responsável. Mas o quê? É irresponsável, Eduardo. Olha pra aqui, Eduardo. Mostra o braço, mostra o braço aí, Isha. Deixa eu ver seu braço, você fez também. Eu não fiz. Fez sim, tá escondendo. Mentira. Vem na costela. Pera aí, Eduardo. Pega ela. Pega. Cadê? Cadê? Eduardo? Aí, Isha. Eu pego vocês, viu? Deixa comigo. Vou mandar louco. Tá certo, meu. Não tá certo, não. Não tô aconselhando ninguém. Como parece isso aqui? Meu Deus! Caramba, bicho! Tá vendendo, é? Olha, são gêmeos! Meu Deus, Baquinho! Olha, quem gosta, quem acha que parece aí? Fala, minha galera linda! Saiu o novo Reels aí, ó. Viu? Compartilha com todo mundo. Tá? Toma uma hoje, eu já tô aqui, ó. Na praia, curtindo. Gravei aqui mesmo, na praia. Então, compartilha com todo mundo aí. Sucesso, Luiz Maroto. Tá lindo, viu? E aproveitar e marca eles aí também, tá bom? Obrigado, bora.